Caçador de feras. É uma alegria vê-lo. A pele da corça de Serineia. Lembro de ficar deslumbrada quando a vi de relance entre as árvores há muito tempo. Foi uma honra caçar um animal tão nobre. Apesar de todo o sofrimento e morte que eu já vi, quando se vê algo tão magnífico quanto isso, me faltam palavras. Artemis estava certa em trazer você até mim. Você tem um coração guerreiro, mas que é seduzido pela bondade. Eu digo, eu... uso melhor a lança do que as palavras. Acalme-se. Um bom caçador sempre mira no coração. Daphne, eu... Shhh. Não precisamos mais de palavras.